Oi pessoal do YouTube, tudo certinho aí? Beleza? Estamos aqui começando um novo quadro no meu canal aqui do YouTube. Sua sorte! Como estamos em março, vai ser a sua sorte em março, tá? Não se esqueça de mandar o seu joinha aí e também de se inscrever no meu canal. Já estamos com mais de 160 mil inscritos, mas queremos mais, muito mais. Então, se inscreva aí, tá certo? Sorte, hein? Todo mundo corre atrás da sorte. Será que existe sorte? Tem gente que não acredita na sorte, né? Acha que quanto mais trabalha, mais tem sorte. Mas, na verdade, não é bem assim, né? Há coisas que acontecem na vida da gente que só pode ser explicado pela sorte, pela boa estrela da pessoa naquele momento. Não é verdade? Quando se ganha na loteria, por exemplo, é trabalho, talento? Não. Pura sorte, né? Eu mesmo tenho um exemplo, ó. Veja bem. Em 1986, a gente lançou a revista Guia Astral, sem nenhum trabalho promocional, porque não havia verba, etc e tal. E a revista poderia naufragar, poderia não fazer sucesso, porque já existia uma outra revista, Horóscopo, da editora Abril, muito forte no mercado. O que aconteceu? Olha o golpe de sorte aí. O presidente José Sarney decretou aquele plano cruzado, houve um boom no consumo extraordinário. Então o que é que acontecia? A revista Horóscopo acabava rapidamente. Ela chegou a vender 200 mil exemplares por mês em 1986. A pessoa chegava na banca e falava, tem alguma revista de horóscopo? O jornaleiro falava, tem, quem que tinha? Guia Astral do João Bidu, porque a Horóscopo já havia acabado. Então, sem dúvida alguma, foi um golpe de sorte, não é? Então vamos lá, correr atrás da sorte no mês de março. Sagitário. Sagitário. Olha, Sagitário, embora não deva confiar cegamente na sua sorte, né? Júpiter pode lhe trazer surpresas muito boas com relação a empréstimo, impostos ou aposentadoria. Já Urano promete ativar a sua estrela em assuntos envolvendo eletrônica, tecnologia e psicologia. E as cores mais fortes do mês são dourado, branco e roxo. Os números para você apostar, 77, 95, 14, 59 e 50. E na hora de pedir proteção, Sagitário, conte com Saquiel, o seu anjo da guarda. Valeu? Boa sorte em março para você, Sagitário. E ficamos por aqui, gente, esperando a sua inscrição e esperando o seu like também, tá? Boa sorte em março para todos vocês.